pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E hoje, galera, é dia de falar de jogo de sobrevivência de verdade. Sim, jovens, aquela sobrevivência raiz mesmo, tá ligado? Onde a gente precisa construir, se alimentar e ir upando o personagem, além de várias outras funcionalidades. Eu trouxe um vídeo relacionado à sobrevivência aqui no canal e eu percebi que tem muita gente que tem me pedido, né, sobre jogos mais focados aí em craftar, né, em alimentação dos personagens e coisas relacionadas a esse tipo de sobrevivência. Então, ó, depois de assistir esse vídeo aqui, eu tenho certeza que você não vai reclamar mais de não ter jogos bons de sobrevivência pra jogar, sabe por quê? Porque o vídeo com os jogos de sobrevivência mais épicos dos últimos anos tá apenas começando. We shouldn't have gone so deep. The Forest é um jogo de sobrevivência em mundo aberto, e aqui a gente assume o papel do personagem Eric LeBlanc, que teve um acidente de avião junto com o seu filho em uma ilha. Depois de acordar, o personagem ele percebe, né, que o seu filho foi capturado por mutantes canibais que mora nessa ilha, e uma das coisas mais incríveis do game, galera, é a mecânica de construção, tá? Que por sinal é bastante complexa. A gente precisa criar uma base, além de ferramentas e armas para se defender desse povo canibal bizarro enquanto a gente procura pelo nosso filho. O que faz The Forest diferente, né, de outros jogos, além da sua mecânica de sobrevivência, é a questão da inteligência artificial desses inimigos, galera. Afinal de contas, eles reagem de formas diferentes com base na hora do dia, algo que torna tudo ainda mais insano. Falar em jogos de sobrevivência épicos e não citar DayZ, eu preferiria nem trazer esse vídeo, hein, jovens. Sem dúvidas, a gente tá falando aqui de um dos jogos de sobrevivência mais incríveis e polêmicos dos últimos anos. Depois de um longo período de acesso antecipado, DayZ foi lançado oficialmente em dezembro de 2018 no PC, além de chegar aí pro Xbox One e pro PlayStation 4 agora em 2019. E o objetivo aqui, galera, é exatamente do que a gente tá falando, tá? Sobrevivência de verdade. Acontece que além de ter inimigos online, o DayZ ele passa por um surto aí de zumbis, né? Que de alguma forma serve também não só pra te atrasar, mas atrasar outros, né? Chamando a atenção de outros jogadores. No início do game você começa aí com uma roupa simples e alguns trapos, e é aí que você precisa correr atrás de suprimentos no mapa gigantesco do game, que por sinal tem 225 km². E não pense que isso é fácil, tá, galera? Você pode morrer de fome, morrer de sede, morrer pelos zumbis ou outros jogadores online, além de também poder morrer de doenças, né, como cólera, disenteria ou hepatite, né, que são doenças aí recorrentes à ingestão de água suja ou alimentos podres. Mas para nossa sorte, a gente pode encontrar suprimentos médicos para todo esse tipo de problema. E se você for baleado, tome muito cuidado com a perda de sangue, hein? O jogador ele pode ficar com as vistas embaçadas e até ficar inconsciente se não se cuidar de certa forma, tá? Todas essas coisas e, claro, muitas outras tão presentes em DayZ, que sem dúvidas, galera, se não for o melhor, faz sim parte dos melhores jogos de sobrevivência dos últimos anos, além aí de ter atualizações frequentes. State of Decay 2 é uma continuação do primeiro game, né, que leva aí a gente a administrar uma comunidade de sobreviventes em um mundo pós-apocalíptico repleto de zumbi. Enquanto a maioria dos jogos de sobrevivência de zumbi, né, é centrada em um protagonista, aqui é diferente, tá, galera? Afinal de contas, State of Decay, ele te dá a disponibilidade, né, de controlar qualquer personagem, claro, que você já recrutou para sua base. E como o assunto é sobrevivência raiz, State of Decay 2 jamais poderia ficar de fora dessa lista. Porque para sobreviver, não basta a gente só se proteger na base, mas você precisa se alimentar, né,
treinar artes marciais com os personagens, né, para melhora do combate deles, ler livros também para descobrir novas receitas de culinária ou engenharia, tá? Além do mais, galera, andar de carro no game não é algo tão simples como parece. O combustível e as ferramentas são necessárias para uma viagem segura, tá? E essas coisas que eu falei é só um pouco do que a gente pode fazer no jogo. State of Decay 2 já teve muitas lives aqui no canal, e com certeza é um dos melhores jogos de sobrevivência que eu pude jogar nos últimos anos. Jogado em primeira pessoa e bastante concentrado na exploração submarina, né? Sem dúvidas, Subnautica é um dos melhores jogos de sobrevivência dos últimos anos. Depois que a sua nave espacial cai em um planeta alienígena, coberto por oceanos, você precisa lutar por comida, né? Água potável e oxigênio também, galera. Enquanto a gente aí procura por recursos para se manter vivo, o jogador também pode encontrar objetos valiosos, né? Que pode ser usado para melhoria de ferramentas, além de expandir a sua base e criar submersíveis. Uma coisa bacana além de Subnautica, galera, é a liberdade, né, de objetivos que o jogador pode escolher. Por exemplo, se você quiser explorar as profundezas do oceano, você pode fazer isso tranquilamente. Mas se quiser tentar construir a maior base possível, sim, jovens, o jogo te dá essa disponibilidade. Subnautica, sem dúvidas, faz parte da minha lista de jogos de sobrevivência mais incríveis dos últimos anos e eu super recomendo, galera. The Long Dark, um jogo de sobrevivência, né, que apresenta um visual impressionante pintado à mão, que contrasta muito bem a sua dura mecânica de sobrevivência no jogo. A jogabilidade ela é dividida em dois modos, tá, galera? Um deles é o Wintermuth, que oferece aí uma campanha, né, de história episódica e sandbox, onde a gente pode criar o que a gente quiser. Logo depois tem o modo história, né, que serve como uma série de tutoriais e fala sobre como que o seu personagem acabou aterrissando nas terras congeladas do Canadá. Enquanto os jogos de sobrevivência colocam uma forte ênfase no multiplayer, galera, The Long Dark ele é completamente single player, algo que ajuda ainda mais, né, a criar aquela sensação de solidão imersiva. Mas isso não significa que você tá sozinho no game. Tome muito cuidado, tá? Afinal de contas, os lobos canadenses estão cheios de fome, pode te deixar severamente ferido, além dos climas aí dinâmicos brutais do jogo, que dos seus céus brilhantes e ensolarados, pode trazer uma tempestade de neve em questão de minutos, né? Deixando você ainda mais vulnerável à sobrevivência. O que eu fiz? A escolha de nome. Eu fiz para nós. Falando em jogos incríveis desenhados à mão, Oxygen Not Included é um deles, hein, galera? Um jogo aí de sobrevivência que oferece uma experiência desafiadora. O game faz aí com que os jogadores, né, recrutem personagens de ajuda e lutem aí para sobreviver no subsolo, onde o oxigênio é difícil de encontrar. O nosso dever aqui é gerenciar bem a vida da nossa tripulação, né, atribuindo tarefas complexas para cada um deles. Além disso, o jogo aí contém áreas próximas de exploração para encontrar recursos e descobrir novas tecnologias. O tom alegre do jogo faz um ótimo trabalho, né, ao atrair você para uma falsa sensação de segurança, mas tome muito cuidado, já que até o menor erro pode levar um membro da sua equipe à morte. Outward é um RPG aí de mundo aberto que apresenta um número impressionante de mecanismos de sobrevivência que fazem o jogo aí parecer muito mais realista. Pois é, hein, jovens? Esse sim é um jogo de sobrevivência raiz. Os personagens aí são vulneráveis, né, a ataques inimigos, além aí de ambientes perigosos como doenças infecciosas, privação de sono e desidratação. Embora o jogo seja ambientado no mundo mágico de Aurai, ele oferece aí a perspectiva única de você controlar, né, um aventureiro comum sem habilidades ou poderes especiais.
Para compensar isso, você terá que ser astuto, né, inteligente e preparado em todos os momentos, sempre se certificando aí, né, de não negligenciar suas necessidades básicas. Outer Worlds é aquele tipo de jogo de sobrevivência feitos para quem realmente gosta de desafios. Making you live in a medieval fantasy world that feels more real, more human. Yeah, it's harder, but we, the devs, we know you're smart. We trust that you can do it, and the rewards will be earned, not handed to you. Rust, um jogo aí online de sobrevivência multiplayer, que inicialmente começou como um clone, né, do DayZ. O jogo aí vê jogadores começando como nakeds vulneráveis, né, gerando aí apenas uma pedra no seu inventário. Daquele ponto em diante, galera, o jogador pode procurar suprimentos, matar animais selvagens e se defender da maior ameaça, que é outros jogadores, tá? Enquanto alguns podem ser aí gentis e se oferecer pra se unir ou doar suprimentos pra você, a maioria vai querer te matar à vista sem nenhum remorso, tá? Isso pode tornar Rust um pouco difícil demais pra alguns. No entanto, afundar aí no tempo e aprender com cada morte vai te ajudar a sobreviver ao mundo frio e sem coração do jogo. Raft, como o próprio nome sugere, né, tem tudo a ver com sobreviver em uma balsa flutuante no meio do oceano. Os jogadores aí começam com uma escassa jangada de madeira, né, de 4 painéis, com o objetivo de expandir a estrutura, enquanto eles lidam com a fome, a sede e o ataque ocasional de tubarões. Barris flutuantes e troncos, né, oferecem um meio para criar itens e melhorar a base da sua jangada. No entanto, reunir todos esses recursos vai exigir que você se arrisque nas águas perigosas ou aí use um gancho para enrolar itens. Raft, sem dúvidas, galera, é um dos melhores jogos de sobrevivência que a gente pôde jogar nos últimos anos. Eu não poderia deixar, né, de citar um dos jogos mais brilhantes que já joguei e que, claro, eu tô jogando ainda mais. Sim, galera, estamos falando de No Man's Sky, né, um dos jogos mais incríveis já feitos, apesar aí do seu infeliz lançamento. Depois da maior atualização já feita, a Beyond, eu percebi que o game tem mudado de forma drástica e crucial, pessoal. Dessa vez aí o nosso personagem ele pode se alimentar, né? Além do mais, não é tão simples sair colocando luzes e máquinas espalhadas sem que você tenha energia suficiente para tudo isso. E nessa hora que você precisa aí, né, da criação de um reator e uma bateria para acumular toda a energia de um certo combo. Além do mais, o game contém aí novas missões espaciais, um novo Nexus e a possibilidade de interação mais imersiva com os animais, né? Além de ter aí uma mudança que para mim foi uma das melhores, que é a possibilidade, né, de acumular uma quantidade ainda maior de itens no Exotrage, além aí de poder mudar uma tecnologia de um certo lugar. Enfim, se você tem dúvidas sobre comprar No Man's Sky agora, eu tô fazendo um vídeo sobre os 10 motivos, né, de você comprar No Man's Sky, e eu tenho certeza que você não vai se arrepender em adquirir o game, tá, pessoal? Tá incrível, tem muitas outras melhorias e muitas outras mudanças que tem presente no game que eu não citei aqui pra vocês. Se vocês quiserem ficar por dentro de uma forma mais dinâmica, eu tô trazendo live direto do jogo, então fique ligado. Como eu gosto sempre de bonificar top 10 aqui do canal, galera, com jogos especiais, eu não poderia encerrar o vídeo sem citar a luta sufocante pela sobrevivência na Amazônia de Green Hell. Um game que, sem dúvidas, foi uma das melhores experiências de sobrevivência em jogos, né, que eu já tive o prazer de jogar nos últimos anos. Considerado um simulador hiperrealista de sobrevivência, a nossa luta em Green Hell é insana, galera. Depois de ter parado na floresta amazônica por motivos desconhecidos, a gente precisa lutar para sobreviver. E o mais interessante disso, não só contra predadores sedentos a te dilacerar, mas sim, você precisa ficar ligado no personagem sempre. Afinal de contas, pragas, insetos e bichos peçonhentos sempre tentam deixar sua marca no corpo do personagem. Além do mais, galera, o game também conta com um efeito de solidão, né, que por sinal não pesa só no corpo do personagem, mas também na mente. Pois é, olha que complexo, velho. Pouco a pouco você vai desvendando os mistérios, né, por trás de como você chegou nessa situação hostil,
e o que você descobre pode ser pior do que você levou tanto tempo para sobreviver. And if so, I'll not be the same. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham sobrevivido, né, a essa lista de tantos jogos épicos. Claro, a gente deve lembrar que tem também vários outros jogos incríveis de sobrevivência, como aí o Scan, o Ark Survival, né, o Don't Starve e o This War of Mine também, além de tantos outros. Vocês já sabem, né, galera, se tiver alguma recomendação de jogos de sobrevivência da hora, já compartilha com a gente aí nos comentários, hein. Enfim, eu espero de verdade que vocês tenham gostado dessa lista. Então, ó, não feche o vídeo sem deixar aquele likezão grandioso que ajuda o crescimento do canal. E é o seguinte, tá querendo ficar por dentro de outro Top 10 aqui no canal? Não tem problema, é só se inscrever e ativar o sininho para você sempre ser notificado quando eu trouxer novidades por aqui. Eu espero que vocês todos tenham um fim de semana abençoado e produtivo. Um grande abraço e tudo de bom sempre.